4. De bolão. Ele encontrou esse cara quando ele tava ali. Mas não, mamãe. Olha, bonitão. Olha pra mim. Não. Ele e outro amigo dele que é pior ainda. Cadê a tia Sávia? Cadê o tio Lu, o vovô Lube? Não. Onde está o vovô Lube? Onde mora o vovô Lube? No Bra... Brasil. No Brasil. Olé! Olé não! Olé! Olé não, Caio! Brasil! Xaropão. Brasil. Gol do Brasil. Ato xaropinha. Não ando. Ato xaropinha. Não ando. Xaropinha. Não. Xaropinha. Xaropinha. Não. Acho tão fofinho. Não. Acho tão lindo. Olha, mãe. Acho tão lindo. Ai. Quem que é esse aqui? Mamãe, Caio, Anto. Aonde? Caio, mamãe, Anto. Tio, mamãe.
esse nenê? Nenê? Quem que é esse nenê? Nenê. Fala, Gabi. É Gabi. É Babi? Gabi. Hum? É Gabi. É Babi. Tá. Um beijo pra Gabi. Beijo pra Babi. E quem que é esse aqui? Hum? Quem que é esse? Boi. Esse é o Eric. Hum? É o Eric. Eric. É o Eric. Eric. Beijo pro Eric. Lá pra câmera. Fala um beijo pro Eric. Beijo pro Eric. Periquito, ei, papagaio. Ganhou. Que? Fala bicicleta? Bem xaropinho que nem o Arthur? Não, Arthur! Arthur xaropinho? Não, não tá. Cadê o Arthur? Hum? Cadê o Arthur? Cadê o Arthur? Andando. De novo, cadê o Arthur? Andando. Cadê o Arthur? Vou vomitar. Hey!